Tribunal Supremo concede liberdade condicional a Augusto Tomás. É isso aí, minha família. Mais um marimbondo conseguiu sair da cadeia. Mas a pergunta que fica é: por que que Tanais Neutro, Luther King, pessoas que não roubaram nada, pessoas que só estavam a defender uma Angola justa, uma Angola séria, continuam na cadeia até os dias de hoje? Será que o crime compensa? Sim ou não? E por quê? Eu gostaria de ouvir a tua opinião nos comentários desse vídeo. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui fala para vocês o vosso boy Henrique Estrela para mais um nosso canal, pessoal. Quem não está inscrito, se subscreva no canal e deixa o vosso like porque é muito importantíssimo. E ativa o sininho, não vai perder nenhum vídeo. Qual é o teu próximo destino? Brasil? França? Portugal? Holanda? Alemanha? Minha família, estou aqui para lhe apresentar a melhor solução. A agência Voltas Travel será a sua solução para as tuas viagens. Contacta agora mesmo a agência nesses terminais que estão aí na tela. Eles tratam visto de saúde, de trabalho, turismo, estudante e tudo, minha família. E além disso, se você tiver dificuldade em tratar a tua nacionalidade ou residência em Portugal, eles também vão te ajudar a tratar isso, minha família. A agência está localizada na rua Rodrigues de Miranda, bairro Nelito Maculusso. E se você contactar a agência em meu nome, você vai receber um bom desconto, minha família. Olá pessoal, acabei de receber o meu visto de estudante. Tratei tudo com a Voltas Travel. Pronto, estou a passar o meu testemunho para vocês verem que afinal de contas eles trabalham mesmo bem. Dulcimo, obrigada por tudo! O Tribunal Supremo concedeu liberdade condicional ao antigo ministro dos Transportes, Augusto Tomás, condenado em segunda instância pelo plenário do TCE em dezembro de 2019 a 8 anos de prisão maior no âmbito do caso Conselho Nacional de Carregadores. Augusto Tomás fica obrigado a residir em Luanda e a pagar o total da indemnização a que foi condenado. No acórdão do Tribunal Supremo, é cedida a liberdade condicional ao recluso Augusto Tomás pelo tempo que resta para o cumprimento da sua pena de 5 anos, 3 meses e 22 dias de prisão. Lembrando que o Augusto Tomás está detido desde o dia 21 de setembro de 2018. E os seus advogados solicitaram a liberdade condicional porque o ex-ministro cumpriu a metade da pena que lhe foi imposta. Lembrando que a primeira tentativa em outubro foi negada, mas essa tentativa foi aceita. Augusto Tomás foi ministro dos Transportes durante 10 anos, entre 2008 e 2017, nos governos de José Eduardo dos Santos. Minha família, Augusto Tomás foi primeiramente condenado em primeira instância em agosto de 2018 a 14 anos de prisão. Respondeu em tribunal pelos crimes de peculato, de violação das normas de execução do plano de orçamento sob forma continuada, de abuso de poder sob forma continuada e de participação econômica. Foi absolvido dos crimes de branqueamento de capitais, associação criminosa e de crime de participação em negócios por faltas de provas. E depois ele foi condenado em segunda instância pelo plenário do TCE em dezembro de 2019 a 8 anos de prisão maior no âmbito do caso Conselho Nacional de Carregadores. Resumindo, Augusto Tomás tinha antes sido condenado
em agosto de 2018, em primeira instância, a 14 anos de prisão. A pergunta que fica é: será que a justiça foi feita? Minha família, por favor, deixe tua opinião nos comentários desse vídeo. Minha família, particularmente, né? Eu não posso aqui dizer que não, a justiça está a ser feita como deve ser, porque nós estamos a ver jovens como Tanais Neutro, Luther King, que não cometeram crimes, jovens que não lesaram a economia do país, jovens que não tiraram pão nas mesas dos angolanos, mas estão a mamar na cadeia até os dias de hoje. Quer dizer, não há nem sequer uma esperança que podem festejar o Natal com a sua família, mas pessoas que roubaram, ficou provado que roubaram, ficou provado que lesaram a economia, ficou provado que ficaram ricos com dinheiro do povo, estão a sair normalmente. Agora, pessoas que não roubaram, não fizeram nada, estão lá na cadeia, Tanais Neutro, Luther King, Zeca Mutima, tem muitos nomes. Então fica difícil eu falar que não, a justiça mesmo está a ser feita no país, que não, João Lourenço está mesmo a dar na cara. Não, minha família, porque parece que o crime compensa nesse país. Aqueles que roubaram, todos estão a sair. Rebelais saiu, Augusto Tomás saiu, todos estão a sair pouco a pouco. Parecia que o Augusto Tomás podia mesmo mamar na cadeia, podia mesmo cumprir a pena, podia mesmo... Parecia, só que não, minha família. Augusto Tomás vai cumprir o resto da sua pena na sua casa, onde ele vai ter a sua vida normalmente. Vai comer do bom e do melhor, vai dormir no bom lugar e do melhor, minha família. Parece que o crime compensa. Com essas penas miúdas, minha família, a impressão que fica é que o crime compensa. Eu vou roubar, vou se laifar, vou colocar bué de laranjas aí para ficarem com o mocumbu, vão me prender, vou cumprir metade da minha pena e depois vou ficar morar em liberdade condicional, vou desfrutar aquilo que eu roubei e depois vamos viver felizes para sempre. Parece que o crime compensa. Se a pessoa que roubou o país, o nosso dinheiro do país, não demora na cadeia, mas aquele que roubou uma coisinha, fica mesmo na cadeia boa de tempo. Eu não estou a dizer que aquele que roubou botija não cometeu crime, também cometeu crime, mas porque existe essa diferença de tratamento. O criminoso político é bem tratado, mas o criminoso do bairro é maltratado. Por quê? Todos são criminosos, todos devem ficar mesmo na cadeia. Na minha humilde opinião, a justiça não está a ser feita porque está a ser seletiva. Aquelas pessoas que roubaram entram e saem, e aquelas pessoas que não fizeram nada, só estavam a defender direitos iguais aos angolanos, continuam na cadeia e não há esperança que podem sair cedo. As eleições já passaram, João Lourenço já ganhou fraudulentamente, mas continua a torturar psicologicamente Tanais Neutro e Luther King. Pouco a pouco, João Lourenço começa a demonstrar que ele é pior que Zedu. Zedu é matador também, mas João Lourenço também é muito malvado. Se você gostou deste vídeo, deixa teu like, comente e partilha para mais pessoas terem acesso a esta informação. Que Deus abençoe Angola e abençoe. Estamos chegando agora. Calmos por aqui, família.